E aí, família, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos aqui a mais um vídeo do nosso canal. Eu aqui de novo, ó. Hoje estou aqui, família, ó. Não é a bisteca, é carne de porco de forno. Tá vendo, família? Ó, tá vendo aí? Falei que ia gravar para vocês, falei que ia ser diferente, né? Falei que ia gravar. Eu gravo geralmente a bisteca, né? Só que eu gravei ela inteira, tá vendo? Ela inteira aqui, assada inteira, ó. Aqui tem macarrão, feijão. Aqui tem a salada aqui. Suco de acerola com laranja. Comida boa é aquela que você tem em casa. Agradeço a Deus todos os dias pelo alimento que tem na sua casa. Vocês são servidos? Vamos encher o bucho? Hoje tem a saladinha, ó. Naquele dia não tinha, né? Esqueci de comprar naquele dia, mas hoje tem. Vamos misturar aqui, família. E vamos encher o bucho que eu tô com fome. Terceiro dia de vídeo em seguida aí. Falei que ia voltar à rotina de gravado. Falei então. Tô cumprindo. Quero muito like no vídeo. Já se inscreve no canal quem não for inscrito e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo nosso, tá certo? Ó. Família, vou dizer uma coisa para vocês, ó. E carne de porco, para mim, é uma das carnes mais saborosas que existe. Deixa nos comentários aí o que vocês acham. Se vocês também gostam. Quem gosta, deixa nos comentários. Aqui em casa só quem gosta sou eu, as meninas não gostam. Delícia, viu? Eita, família, tá desmanchando. Pense em uma carne gostosa. Boa. Quem não gosta, não sabe o que tá perdendo. Muito saborosa. O preço tá muito bom no mercado aí. Está de geralmente ela é 35, 36. Estava de R$ 19 o preço aí. Uma promoção boa que está no açougue do mercado. Quando eu vi, família, bonitona lá, falei, vou comprar. Aí comprei uma peça assim inteira, deu R$ 38, mas valeu a pena, muito bom, viu? Delícia, bisteca de porco é muito boa, muito gostosa. Bisteca não é, aqui não é bisteca, né? Aqui é inteira. Carnezinha que tá grudada no osso. Essa é a mais saborosa. Feijãozinho novo, ó. Carne dentro, calabresa. Carne seca dentro aí. Tá show de bola. Olha que delícia. Olha pra aqui, ó. E aí, deu vontade? Deu fome aí? Pega seu prato também. Senta aí, vamos almoçar.
vamos jantar. Não sei qual horário você está comendo aí. Uma música aqui enchendo o saco. Delícia! Não vou comer tudo não. Aqui tem uma peça de carne suína aí. Eu vou deixar pra terminar de gravar amanhã, claro, né? Que delícia. Você não tava com saudade de me ver comendo? Tava sentindo minha falta? Família, eu vi os comentários de vocês, vi o comentário de Carmen aí, Carmen Camargo, vi o comentário de Deise. Família, eu amo esse carinho, de verdade, esse carinho de vocês por mim. Amo demais. A gente sabe quem gosta da gente de verdade. Delícia, que delícia. Que delícia de carne de porco, viu? Vou pegar só mais um pedacinho aqui. Vou deixar pra amanhã também. Pra gravar amanhã aqui. Mais um pedaço aqui, ó. Aqui é só minha mesmo. Ninguém vai comer mais, porque... Vai comer mais não. Ninguém vai comer, porque as meninas não comem, né? Só quem come aqui em casa é carne de... A carne suína sou eu, as meninas não comem, não. Família, não se esquece de deixar o like aí, viu? Deixa muito like aí. Se inscreve no canal que não for inscrito e ativa o sininho, tá certo? Pessoal, tá chegando, tá assistindo os vídeos, não tá deixando like no canal, no vídeo. Deixa o like, isso fortalece demais o vídeo aí. O YouTube entende que é um vídeo relevante e vai divulgar, tá certo, família? As meninas ali na porta, tudo assistindo. Na minha plateia. Delícia, viu? Sextou. Carne suína. Delícia aí, muito boa.
você, viu? Muito bom. Ainda ficou pra amanhã, ó, né? É só botar na geladeira. Amanhã esquentar de novo, ó. Partir pro abraço. Rebeca, por favor, pai, pega essa melancia pra mim. Tem agora uma sobremesazinha, né? Pega o prato branco, por favor, também. E a faca. A melancia agora eu vou... Comer uma sobremesazinha aí. Obrigado, pai. Ah, família. Depois de um almoço desse... Eu enchi o bucho, viu? Enchi o bucho mesmo. Mas isso é uma fruta que eu amo. Melancia. E essa tá docinha, viu? Delícia. Agora enche, enche mais ainda, né? Porque... bastante, tô cheio aqui e a melancia ela enche mais, né? Vou finalizar o vídeo daqui a pouco, o rapaz do bar tá abrindo. Hoje é sexta-feira aí, daqui a pouco começa, né? Aí não tem como gravar mais. Vou comer mais uma. Mais uma talhadinha dessa aqui, família, porque eu já tô cheio demais. Melancia é água, né? Então, enche mais ainda. Comi, viu, família? Comi legal mesmo. Rapaz, que bisteca, que carne de porco gostoso. Só falo bisteca, porque sempre eu como bisteca, né? Mas hoje não é a bisteca, hoje é a carne mesmo. A carne inteira, no caso, né? Desculpa, família. Bom mesmo. Já deu. O berga cheio, hein? Família, obrigado pela atenção de vocês. Obrigado pelo carinho aí de todos vocês, tá certo? Amei demais. E amo esse carinho de vocês aí por mim. Fico super feliz. Então, família, ó, vou continuar gravando. Hoje mesmo eu cheguei do trabalho. Como sempre, né? Exausto. Só que hoje foi um dia bem mais cansativo. E aí, família? Eu não ia gravar, né? Falei, poxa, já gravei anteontem, gravei ontem. Hoje eu não vou gravar, né? Eu falei, não, vou gravar sim. Vou gravar, porque assim, como eu falei, né, no primeiro vídeo aqui, se ficar assim, pensando assim, a gente não grava, né? Tem que, quando tiver, é uma dica aí, né, pra quando você quiser fazer uma coisa e não tiver ali com coragem, né, estiver se sentindo cansado, com preguiça ali, faz assim mesmo, entendeu? Joga a preguiça de lado e faz assim mesmo, que você vai conseguir fazer ali aquilo que você tem que fazer, tá certo? E aqui não é só porque eu tenho, é porque eu gosto de fazer também, é um prazer aqui, tá almoçando, tá jantando, não sei o que, não sei qual horário que você tá vendo esse vídeo, mas é um prazer demais estar aqui fazendo essa refeição com vocês, tá certo? Um beijão, ó, fiquem todos com Deus, já deixa muito like aí, muito like mesmo, se inscreve no canal que não for inscrito, ativa o sininho, compartilha meu vídeo também nas suas redes sociais aí, para que as pessoas possam conhecer o canal e vir fazer parte da família, e comenta muito aí embaixo, ó, que vocês acharam. Eu sei que eu tô em dívida com os comentários, mas eu vou responder todos os comentários, família, pode ficar tranquilo. Eu sei que tem muita gente aqui que nem tá comentando mais pelo fato de eu não estar respondendo, não é isso não. Como eu falei, né, tá a correria, fazendo uma coisa aqui, fazendo esse serviço aqui em casa, então tá muito difícil de fazer os vídeos, mas eu já voltei na rotina normal aí, vou estar respondendo todos os comentários, vou estar aí nos canais dos meus amigos também, não esqueci de nenhum deles, tá bom? Um beijão. E obrigado também pelos amigos que não me abandonaram aí.
Tchau, tchau, família. Fica com Deus. E não se esquece de ir lá no meu TikTok, família, viu? TikTok é Alexandre Come Bem. Ou Alexandre Come Bem ou Comendo com Alexandre. Você pode botar as duas formas que vai também. Certo? E já me segue no Instagram lá também. Comendo com Alexandre. Alexandre Come Bem, aliás. Um beijão. Ficam todos com Deus. Tchau, tchau, família.